Gente, preste atenção, olha só, esse celular aqui a gente comprou pelo aplicativo, que sai super barato, que é aquele mesmo aplicativo, ó, que eu tenho meu joguinho, que eu tenho um fone, todo mundo sabe aqui, ó, o joguinho, que tem 400 jogos, eu tenho. Gente, esse carregador por indução, comprei por lá também. Isso aqui, vocês me perguntam muito também, é o cigarro eletrônico pra você ficar resenhando. Ó, foi por lá, ó. Ah, cadê o relógio? Não pode faltar também. Os relógios de R$50, tudo barato. Então, gente, vou deixar o link do aplicativo pra vocês, que é o melhor aplicativo pra você comprar. Eita, tá aí, gente, ó. Então, gente, lá você vai achar do fio de cabelo que você quiser, guarda-roupa, celular, relógio, e negócio de cigarros, eletrônico, brinquedo, tudo você acha lá. Vou deixar o link pra vocês comprarem o que vocês quiserem. Já viemos almoçar, ó. Vem, Elia. Viemos almoçar. Abre aí pra gente. Tô doido de fome. Eu, meu pai, vamos ver. Oito pedaços. Que isso? Eu quero 8 pedaços de carne. Então eu quero a calabresa inteira. Joga. Vai, você joga na chave. Oxi, oxi, oxi. O primeiro é eu, meu filho. Você quer comer o feijão? Cheguei, mano, pra almoçar. Onde eu comi 3, comi 4. Só depende do coração e quem põe no prato. É, come só você. Agora você trouxe Elias. O que é? Fogão novo, vai. Eu que ganhei, pare. Eu que dei. Você que deu o quê, menino? Menino novinho. Vem, amanhã, ai. Eu tô comendo referência. Menino, é do bom, hein? É do bom, tipo, menino fogão do bom. Você tá roubando, né, pensa? Tá traficando, né? Tá vendendo droga? Eu vou falar aqui, meu pai. Vou falar meu pai aqui. Tá chegando o quê aí pra Tessa, meu pai? Eu que ganhei. É, meu pai, quer sair? Quer sair, meu pai? Meu pai, isso é o quê, meu pai, sair? Até você arranjou dinheiro pra comprar essas coisas, tá chegando mal na sua casa. Eu que ganhei! Hein, você tá vendo bom agora, hein? Pare! Você ganhou fogão, gente! Fogão novo, geladeira nova, que tá chegando agora, o que lá embaixo, o que agora? É o sofá que eu ganhei. Eita, tá traficando mesmo, hein? Tessa tá traficando, né, menina? Pare, pé. Cadê o sofá? Sofá. Eita, sofá novo, hein, mana? Ganhei, sabe? Fogão, geladeira. Pare. Calma, minha casinha, né, Pel? É, Deus abençoe. Mostra sofá novo, gente, olha aí. Gente, você quer uma força aí, gente? Ó, se não tiver feijão, aí vai matar a Tessa. Vem, meu amigo, vai! Força, gente, força! Força! Bora, meu pai, ajuda! Ajuda! Ajuda, ajudando, ajuda! O cara aqui lá no sofá no chão, velho. Eita, irmão, você fez um figadozinho, fez macarrãozinho e feijãozinho, hein, mano? Vamos dar uma roupa aí? Como é feia. Hein, Pel? Vem pra mim, não. Fedor de bosta! 8 pedaços de carne. 8 pedaços de bloco! Eita, como é? Eu falei a filha, eu falei que é você, filha. Hoje eu desejei sim, né, Yara? Sou pé. Olha, a minha tá cheia de varizes. Cheia, foi mesmo.